agora eu estou aqui com o filho do homenageado, uma pessoa muito conhecida na cidade, um advogado respeitadíssimo e, para orgulho meu, um grande amigo. Tudo bom, Emil? Tudo bom, Tânia. Tudo bom. Muito emocionante o dia de hoje, né? Essa homenagem muito justa a teu pai. Sim, muito justa. E veio a calhar, né? Tem tudo a ver esse local, né? Hoje nomeado, né? Em homenagem a ele. Porque foi praticamente aqui que começou a fundação, né? Porque foi justamente da preservação desse local aqui, né? Um movimento feito por vários cidadãos da cidade, né? O senhor Nilson Carvalho, o Pena, meu pai e vários outros, que surgiu a ideia da fundação e depois, mais tarde, se tornou uma política pública da cidade. Eu, na época, eu acho que eu não morava aqui em Indaiatuba ainda. Eu lembro que houve um movimento que apareceu nos jornais, em todos os telejornais e tudo mais, pela preservação do casarão. Foi aí que nasceu o Promemória. Sim, houve aquele movimento todo pela preservação. O senhor Nilson Carvalho havia feito um trabalho de historiográfico sobre o casarão. Aí as pessoas que tinham essa afinidade com a memória da cidade se conheceram, começaram a conversar, a se juntar. E aí, então, surgiu a ideia, né, de preservação da memória. E aí o instrumento de preservação da memória foi a fundação. E aí teve apoio da comunidade, teve apoio do poder público, os sucessivos governos da cidade apoiaram e tal. E essa ideia inicial que surgiu da preservação do casarão se transformou na fundação, que hoje tem prédio próprio, tem tudo. E mais que isso, a preservação da memória local e preservação dos arquivos e tudo mais se transformou numa política pública permanente em Indaiatuba. E realmente hoje nós estamos homenageando essa pessoa que teve essa ideia maravilhosa, uma pessoa fantástica, uma pessoa polêmica, né? Uma pessoa incrível, uma pessoa muito querida, e nós vamos acompanhar agora essa nomeação, essa renomeação. É assim que se fala? É, nomeação. Nomeação. Ele sempre foi chamado de casarão, né? Casarão, que acredito, não tenho certeza, acredito que quem deixou esse nome popular tenha sido o senhor Nilson Carvalho. Porque foi assim que ele nomeou o local, né? O casarão. Bom, gente, filho de peixe, peixinho é. Eu adoro conversar com ele porque ele conhece muito da história. Emil, não vou te segurar mais porque deve começar agora a solenidade. Muito obrigada. Eu agradeço. Gente, ele já é um nosso velho conhecido. Nós já fizemos muitas entrevistas com ele. Nós estamos aqui com Antônio da Cunha Pena, uma das pessoas que, sinceramente, eu mais admiro nessa cidade, por sua inteligência, por sua simpatia, por seu bom gosto musical, né, Pena? Muito obrigado. Falamos sobre isso. E muito vamos falar ainda. Se Deus quiser, muito vamos falar. Aliás, está devendo uma entrevista, mais um, para a gente falar mais um pouquinho sobre Bossa Nova. Falar mais sobre música brasileira, Bossa Nova, tá? Estou à disposição. Obrigada, Pena. Bom, gente, está prometido. E aí, Pena, que homenagem bonita, que homenagem justa. É, homenagem justa, acho que até pouco para o personagem, ainda é pouco. Ele já recebeu o nome do Salão Festivo, do Salão Social do Indaiatuba Clube, que, aliás, aquilo lá foi ele que existe daquela maneira, graças a ele. Eu acompanhei o tempo todo, porque eu era diretor social dele e ele era presidente. Então, eu conheço toda a saga do clube, antigo clube de campo, hoje é sede social do Indaiatuba Clube. Aquilo lá foi o Geis que levantou. E a Fundação Promemória idem, né? E como o prédio lá embaixo, o prédio da Fundação, já tinha um nome, inclusive aprovado pelo próprio Geis, porque o senhor Luiz Sigristi morreu há já uns 4 anos, o senhor Geis estava na ativa e ele foi que aprovou a ideia de dar o nome. Se não fosse isso, se o senhor Luiz estivesse vivo, por justiça seria
o prédio para o nome do Geis. Mas como já está dado o nome para o seu Luiz, que é uma pessoa importante também, tanto quanto, teve-se a ideia de dar o nome do Geis ao Museu de Indaiatuba. Tem tudo a ver, o Geis era a cara de Indaiatuba. E um museu tenta traduzir isso, essa cara, né? Museu de uma cidade. Então, eu acho acertado terem dado o nome do museu para o Geis. Se um dia o museu sair do casarão, o casarão continua com o nome dele, que é Casarão Pau Preto, e o museu vai aonde, o nome do Geis vai aonde o museu estiver. Nós estivemos conversando com o Emil e ele nos contou de todo aquele movimento que houve para a preservação do casarão e que o Geis foi um dos defensores, principalmente desse local, que houve uma repercussão muito grande. Veja bem, vamos fazer justiça. Quem começou... Junto ao Nilson. Não. Por isso que eu gosto sempre quando toca nesse assunto. E eu tenho um livro que... O meu último livro fala, tem um episódio sobre isso. Vamos fazer justiça. O casarão estava todo derrubado. Essas paredes já não existiam mais. Eu tenho tudo fotografado. Tudo. Que eu fotografei na época ali no chão. Estava o telhado afundando, as paredes externas estavam de pé. Mas as internas, essas aqui, não existiam mais. E o Sérgio Esquilante, que tinha vindo da Europa, com as ideias preservacionistas, ele era um jornalista, ele foi jornalista da Tribuna e também do Votura, né? Sim. Em épocas diferentes. Ele levantou a lebre. Por que não preservar o casarão? Até então ninguém falava nisso. Aí ele fez uma série de reportagens nos jornais, até que um dia ele conseguiu arrebanhar um grupo grande de adolescentes com bicicletas e fez uma passeata pelo centro da cidade, que terminou no antigo Indaiatuba Clube, que é aquela sede antiga, que fica no centro. Terminou ali a passeata. A partir desse movimento, e saiu no jornal a foto que eu tirei dessa passeata, aí chamou atenção para os governos da época, que era Zé Carlos Toninho. Aí, a partir daí, começou a agregar. Lógico, Geis, seu Nilson, eu, que já estava enfronhado nesse movimento do Sérgio Esquilante, apenas como apoiador e fotógrafo. Mas quem levantou a lebre chama-se Sérgio Esquilante. Vamos, né? Essa é a verdadeira história. Bom, eu não falei, gente, que ele sabe de tudo. Bom, muito obrigada, Pena. Vamos acompanhar a solenidade que acaba de começar. E até a próxima, assim que você precisar. Com certeza, logo, logo estaremos novamente num bar falando sobre um banquinho e um violão. Delícia. Até lá. Obrigada.